gente. No dia 16 de dezembro fez um ano que eu entrei no grupo do WhatsApp do Lion Movies. Antes eu era um mero fantasma lá no grupo do Facebook, ainda por cima, não do WhatsApp. Né? Eu fazia uns posts de vez em quando, mas não participava muito do grupo. Comecei a participar mais quando entrei no WhatsApp. Logo surgiu a vontade de marcar um encontro com as meninas daqui de Recife. Recife, além de Jaboatão, antes que a Priscila reclame que ela não é de Recife. Enfim, então um mês depois, mais ou menos, de eu entrar no grupo, no dia 17 de janeiro, a gente teve o primeiro encontro, que foi em Recife, eu, Dora, Pri e Passi. Exalta tudo. Branco drama. Lucas, foi um branco mesmo? Foi branco, né? Tá bom. Oi. É pra falar alguma coisa antes ou não? Eu vou falar rápido porque eu tô segurando com o celular na mão. Oi, galera da Lion Movies. Como estão vocês? Estou aqui neste dia maravilhoso de 50 graus em Maceió com o meu amigo C3PO para gravar um vídeo de como foram os encontros do grupo, né? Lion Movies. E o primeiro encontro que teve, eu não sei se foi o primeiro grupo do... O primeiro encontro do grupo, acho que não, né? Mas foi um dos primeiros. Foi lá de Recife, que foi eu, a Carol, a Elo e a Dora, que foi maravilhoso. Primeiro eu encontrei a Elo na parada de ônibus e eu tava super nervosa, né? Porque, tipo, você conhece uma pessoa assim. E a Carol e a Elo eu conheci há pouco tempo, porque eu acho que fazia uns 2 meses que elas tinham entrado no grupo só. Tipo, eu fiquei super nervosa e quando ela desceu do ônibus, ela me deu um abraço e eu fiquei, ai, que bonitinha que ela é, com aquela vozinha mansa dela. Nem parece a pessoa trevosa que ela é. Mentira, não, uma pessoa maravilhosa. Te amo, Elo. Você tem que tirar daqui. Ela tá gravando, né? Aí a gente foi encontrar a Carol no shopping e elas ficaram conversando lá, porque elas já se conheciam bem antes, né? Passe da passe. E ficaram conversando e eu fiquei super excluída da conversa. Sério, vocês me deixaram excluída da conversa. E depois que elas comeram, eu, tá bom, eu participei de algumas conversas só. Eu faço parte do primeiro encontro Lions 2015. Foi Priscila, Elo e Dora. Dora nesse dia foi assaltada e ela encontrou um pessoal no meio da rua para tentar falar com a gente, pedir um celular. O pessoal que era fã de Shakira e ela ficou lá dançando Waka Waka com eles. E do nada ela encontrou, nessa performance dela, ela encontrou com a gente. Graças a Deus, né? Salve Shakira. E a gente ficou esperando a Dora, que não aparecia nunca. Eu acho que a gente passou bem umas 2 horas pra conseguir encontrar ela. E no final ela tinha sido assaltada e roubaram o celular dela. E por isso que ela não tava conseguindo entrar em contato com a gente. E por um milagre ela conseguiu encontrar. Pronto, aí depois disso foi super, foi maravilhoso, porque, tipo, a Dora eu já conhecia pela internet, né, há 1 milhão de anos, e a gente conversava bastante, e era uma pessoa que eu queria muito conhecer. Pronto, aí a gente ficou passeando por lá, pelo Recife Antigo, bababá, e depois desse encontro vieram muitos outros, e hoje a gente é forever best friends. Foi ótimo, a gente se divertiu bastante, rimos muito. Principalmente com Dora, porque Dora é uma pessoa muito palhaça e é uma coisa
bem espontânea dela, assim, impossível estar perto de Dora e não rir. Ainda mais do que no grupo do WhatsApp. E o encontro foi tão bom que a gente acabou se encontrando várias outras vezes ao longo desse ano. Vai, vai, até o chão, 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 chão. Depois desse primeiro encontro que teve eu, Pri, Dora e Passa, além dos outros encontros que a gente fez, que tinha sempre pelo menos três de nós encontramos outras pessoas de forma mais rapidinha, porque não eram pessoas daqui. A primeira delas foi Belmiro, que a gente encontrou na parada do ônibus. Estava eu e Dora numa parada de ônibus que é pertinho da faculdade dele. E aí a gente acabou se comunicando assim por WhatsApp e se encontrou, só do tempo de tirar uma foto e conversar rapidinho. Ele não pôde ir ao encontro de Rod no aeroporto, que foi no mesmo dia, acho que ele tinha prova para fazer alguma coisa assim. E aí pouco depois Parsi chegou, sempre atrasada. Aí a gente foi pro aeroporto para encontrar Rod. Lá em Recife teve com o Rod, né? E com o Belmiro. Só que eu não pude estar lá porque eu tava aqui em Maceió trabalhando. Alguém tem que trabalhar, né? O nosso segundo encontro aqui em Recife foi Elô, Dora e o Rod, que tava indo para João Pessoa. Parou aqui no aeroporto e a gente teve um momento que a gente almoçou, falou mal de todo mundo lá. Não, mentira. A gente falou bem. Peraí, deixa eu ajeitar meu cabelo. Você tá filmando? Tô com a Lê. Nem vou dar beijo. Teve uma rodinha lá, a gente fez uma brincadeira para saber quem, como eram as pessoas de lá, e quem a gente queria conhecer futuramente, essas coisas. E Rod foi uma coisa engraçada, porque, enfim, acho que ele era um pouco diferente do que eu imaginava. Em questão de personalidade mesmo, sabe? Rod é bastante tímido, né? Bem calado, né? Tem uma voz fininha assim. E, enfim, foi muito engraçado de ver porque não era o que eu imaginava dele no grupo. Achava que ele era mais extrovertido e tal. Não sei por que eu achava isso, mas enfim, eu achava. E aí depois a gente foi levar ele na rodoviária, que ele foi pra João Pessoa, eu acho, pra encontrar com Rebeca, o Dora e Passe. Pri não tava aqui na época, já tinha viajado. E enfim, foi um tempinho legal que a gente passou junto, foi divertido.